Direto, João Paulo Capelanes, quem vence? Flamengo ou Audax? A pergunta não é quem vence, placar. A pergunta é de quanto o Flamengo vence. Placar. 4-0. Sgarvi, placar para a partida 4. De hoje que vai ser transmitida na Band. É, para mim a goleada do Mengão também, 5-1 esse jogo, para começar o ano. 5? Chico, o Tite para essa partida de hoje, Lívia, tem força máxima, tem os seus principais jogadores, aqueles considerados titulares, à disposição. Com exceção aí do uruguaio De La Cruz, único reforço do Flamengo nessa temporada. Até pegando no hotel, alguns atletas se redimiram, atenderam aos torcedores. O mais exaltado foi Gabigol. O camisa 10 foi receptivo com os fãs sociais. Quando tá loiro, esquece. Tomara, relembrando a boa fase em campo com o cabelo tingido. Do ano, não vai faltar. Olha a festa da torcida. Que imagem bonita. Ronaldo Giovanelli, Manaus, abraçando o Flamengo. Reforço. Campeonato Carioca começa hoje. É na tela da Band que nós vamos acompanhar. Ronaldo, isso aqui foi no aeroporto. Eles esperaram muito tempo lá. Salve, salve, nação! Saudações rubro-negras! Hoje tem Flamengo! Graças a Deus, galera! Estava com muita saudade de ver o Mengão em campo! Flamengo e Audax na tela da Band, 9:30 da noite! Cara, não é só esse jogo, viu? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ah, hoje tem Português e Bangu, Botafogo e Madureira, Flamengo e Audax. Que este corte da Band, canal Jogo Aberto, link na descrição como créditos. Deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho pra não perder nada. Simbora! Às 11h40 da manhã, porque nós temos Tatiana Tavares, ela que viajou, foi pra Manaus, a Tati que é maravilhosa. É, eu vi, a Tati tava lá ao vivo, cara, acompanhando a chegada do Mengão. No Flamengo, né, Tati? Marcando em cima. Seja bem-vindo ao Jogo Aberto. É, bora. É isso mesmo, tô aqui, ó, marcando o Flamengo no hotel onde o rubro-negro está hospedado, porque mais tarde tem estreia da temporada de 2024. Claro, no Campeonato Carioca, o Flamengo vai enfrentar o Audax na Arena da Amazônia, aqui em Manaus, né? E o Flamengo tentando fazer um 2024 melhor do que foi em 2023, porque acumulou aí decepções na temporada passada. O Tite, para essa partida de hoje, Lívia, tem força máxima, tem os seus principais jogadores, aqueles considerados titulares, à disposição. Com exceção aí do uruguaio De La Cruz, único reforço do Flamengo nessa temporada, até porque o De La Cruz não foi inscrito a tempo no Campeonato Carioca, então ele só vai ficar à disposição aí para a quinta rodada da competição. Só que é aquilo, o Flamengo está fazendo uma espécie de conexão aqui em Manaus, amanhã já viaja para os Estados Unidos, onde vai finalizar a pré-temporada, e aí por lá o De La Cruz deve fazer a estreia dele, né? Mas é o seguinte, zagueiro Pablo ficou no Rio de Janeiro fazendo um tratamento no joelho, Mateuzinho e Thiago Maia também não viajaram com o grupo aqui para Manaus, o Mateuzinho indo para o Corinthians, né, Ronaldão, por empréstimo, e o Thiago Maia se transferindo para o Internacional. Muito calor aqui em Manaus, os jogadores do Flamengo foram recebidos de braços abertos pela torcida, muita festa na chegada aqui no hotel. E aí agora a gente vai poder conferir na reportagem como foi essa chegada do Flamengo por aqui e também Gabigol, um dos jogadores mais exaltados pela torcida. Bora ver. Foi top, hein, cara? O rubro-negro é o mandante da partida, mas não vai atuar no Maracanã, como de costume. Aê, Manaus! A diretoria vendeu o mando de campo e por isso a bola vai rolar na Arena da Amazônia, em Manaus. Mais de 44 mil ingressos já foram vendidos. Tornar muito o campeonato bom. Carioca num campeonato mais nacional. O Flamengo é um clube que tem uma presença em todo o território nacional. É, a gente tem mais de 40 milhões, 43, 44 milhões de torcedores, mas tem 8 milhões só no Rio de Janeiro. E esse ano a gente está, pelo menos, fazendo 4 jogos do Flamengo em outras cidades. Começamos aqui por Manaus, vamos passar aí também por João Pessoa, Natal e Belém. A torcida local recebeu o time carioca de braços abertos, com muita festa. Olha isso, cara! Primeiro, no aeroporto, muita expectativa.
O elenco acabou deixando o local por uma saída alternativa. Aí vacilaram, hein? Aí vacilaram. No hotel foi legal, mas no aeroporto, olha quanta criança estava lá esperando, né? Frustrando a torcida. Chegando no hotel, alguns atletas se redimiram, atenderam aos torcedores. O mais exaltado foi Gabigol. O camisa 10 foi receptivo com os fãs, autografando e tirando fotos. Levou a galera à loucura. Quem vê o Gabigol é o ídolo máximo do Flamengo. Atrás de Zico, né, que é o primeiro. Então, uma filmagem, mano. É o sonho todo de 2019. Todo mundo quer conhecer o Gabigol. Emoção única. Mesmo de touca, deu pra ver que o ídolo da nação rubro-negra pintou o cabelo de loiro mais uma vez. Deu pra ver. E segundo ver. Ele publicou nas redes sociais, quando tá loiro, esquece. Tomara, relembrando a boa fase em campo com o cabelo tingido, principalmente em 2019. O centroavante está querendo provar para Tite nesse novo ano que merece uma vaga no time titular. Aqui em Manaus, os jogadores do Flamengo vão fazer uma espécie de conexão antes de embarcarem para os Estados Unidos, onde a pré-temporada vai ser finalizada. Para o jogo de hoje, Tite conta com força máxima. Tem os principais jogadores à disposição. Quatro atletas estão fora do duelo. O zagueiro Pablo, que está fazendo tratamento no joelho, ficou no Rio de Janeiro. O volante Thiago Maia está se transferindo para o Internacional. E o lateral direito Mateuzinho está de malas prontas para viver em São Paulo. O jogador vai ser emprestado ao Corinthians. Lembrando que o único reforço contratado pelo clube até o momento, o uruguaio De La Cruz, viajou com o grupo, mas não vai entrar em campo contra o Audax, porque não foi inscrito a tempo. A estreia deve acontecer em Orlando. O time que vai a campo diante do Audax mais tarde deve ter Rossi, Varela, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Ayrton Lucas. No meio, Eric Pulgar, Gerson e Arrascaeta. Mais à frente, Luiz Araújo, Everton Cebolinha e Pedro. Que massa. Mais uma temporada se inicia e o Flamengo não quer repetir os fracassos de 2023. Apoio no primeiro jogo do ano não vai faltar. Olha a festa da torcida. Que imagem bonita, Ronaldo Giovanelli, Manaus abraçando o Flamengo, reforço. Campeonato Carioca começa hoje, é na tela da Band que nós vamos acompanhar. Ronaldo, isso aqui foi no aeroporto, eles esperaram muito tempo lá. E antes da gente falar de campo e bola, o Landim deu uma declaração, nós vimos ali na matéria da Tati, falando que quer deixar o Flamengo cada vez mais nacional, porque ele sabe o tamanho da sua torcida, né, que a torcida abraça. Ô Landim, mas aí vocês começaram errando. Alguns jogadores no hotel foram lá falar com a torcida. Mas o aeroporto cheio desse jeito, sair pela porta dos fundos, fica meio contraditório. É, né? O que eu acho. Dar carinho, deixar o Flamengo mais nacional e sair pelos fundos. Não dar atenção para aqueles que foram no aeroporto. Tem logística, tem tudo, mas o jogo não era ontem, o jogo é hoje. Eu sinto por aqueles que foram, Ronaldo. Eu sinto muito pelo Flamengo em si, porque pois o Flamengo não merece isso. Landim, você tem que rever isso aí, porque é só se organizar. É só e os jogadores, é só fazer um tchauzinho ali, dar um carinho. O menino encostado ali na grade falou, só queria filmar eles. Meu, isso aí é o Flamengo. Eu lembro aqui na minha época também, quando a gente jogava fora de São Paulo, a gente parava para dar atenção, a gente descia lá. A gente vinha até o encontro ali. Ah, mas algumas vezes vocês saíram por trás e tal, não sei o quê. É, quando o clima não tá tão bom, porque quando o clima não tá bom, aí não dá pra sair mesmo. Mas aí é pra sentir um abraço no começo do ano. Ô, Tite! Ô, Tite! O que você tá fazendo aí? Chama o pessoal, reúne e fala, ó, agora nós vamos ter 10 minutinhos de carinho com o torcedor, que vai ser o nosso oxigênio pro ano todo. É só um pouquinho de carinho, devolve um pouquinho. Que é importante ressaltar essas imagens ali do Gabigol, do Pedro, alguns jogadores do Flamengo, elas aconteceram no hotel. É. Eles deram um carinho, mas olha o aeroporto como é que tá. Olha. E não adianta falar, ai, mas vocês querem criticar. Não, gente, é um carinho, é tão simples, é que o Ronaldo falou e já viveu, né? Cara, eu falei isso no vídeo de cedo, né, que eu postei bem cedinho,
que o Gabigol, o Pedro, o Davi Luiz, que foram ali na frente no hotel, ó, parabéns para eles, né? O que que custava os jogadores, cara, os outros que não fizeram isso, ir ali ficar 5 minutinhos dando tchau? Não precisa ir lá, mas vai ali para quem tá lá poder filmar, poder tirar uma foto. Cara, no aeroporto, eles saíram pelos fundos. Olha quantas crianças estavam no aeroporto esperando, né, para ver os ídolos, né? Eu também acho que foi uma mancada grande aí da diretoria do Flamengo. Não custava nada fazer esse carinho, né? E só quero um oi, então, olhar. Olha para ele, oi, aí, pô, o cara já tá feliz da vida. Mas como é legal ver Manaus abraçando aí o Flamengo, o Campeonato Carioca. Lindo, lindo. Isso é muito bom. O Flamengo vai girar, vai rodar Brasil afora para poder dar atenção, estar próximo desse torcedor que está fora do Rio de Janeiro. Ronaldo Giovanelli, vamos colocar aqui na tela rapidinho um campinho do Flamengo. Mas é o time titular, o time reserva, o time... O que é isso? Pois é, porque o Flamengo vai viajar para os Estados Unidos. Então, não está com seu elenco completo em Manaus. Alguns ficaram no Rio de Janeiro. Alguns vão depois para os Estados Unidos. Nós temos aqui, ó. Deixa eu olhar para cá. Olá. Rossi no gol. Vamos para cá, até mais fácil. Dá uma olhada. Sistema defensivo, Ayrton Lucas, Léo Pereira, Fabrício Bruno e Varela. No meio de campo, Eric Pulgar, Arrascaeta e Gerson, Luiz Araújo, Pedro e Everton Cebolinha. Lembrando que tem Bruno Henrique, que tem Gabigol, que tem o Pablo... Não, e esse meio de campo horrível do Flamengo, né? Sem habilidade nenhuma, sem força, sem criatividade. Olha lá, o Arrascaeta, o Gerson, que joga esse Gerson. Pulgar, olha aí, um time que pode criar. Tem De La Cruz. Por que contrataram o De La Cruz? Por quê? Não, quem tem, é isso aí, tá certo. O Everton Cebolinha, hoje ele não pode, né? Tá certo. De La Cruz não, só para outro Pedro, jogo. Meu pai do céu, que beleza. Ô, Tite, que tranquilidade, hein, Tite? Ô, Rossi. Meu pai do céu, quem tem, tem. É isso aí. Aí você entende por que, que o Tite, com todo o carinho que ele tem com o Corinthians, campeão mundial, abraçou o projeto do Flamengo. Aí é verdade. A realidade não é desmerecer o Corinthians, tá, gente? Não. Mas a realidade é outra. Hoje isso aqui não é o elenco completo do Flamengo. Ainda mais quando ele chegou na época da eleição. É um time que está com a situação financeira mais organizada e se fosse para o Corinthians... Era com uma grande interrogação de quem seria o presidente ainda. Para então, mim tá... não serve. Para mim também não, viu, Tite? Meu coraçãozinho ainda está amargurado com você. Mas eu não vou dizer o porquê. Mas é um... Chora, coração. Você tem? Eu gostaria de saber, você tem o coração magoado com o Tite? Não, eu não tenho não, mas negão, mais uma dessa eu vou subir aí, hein? Bom, pronto, isso aí. E vamos falar do... A importância do Flamengo fazer uma boa temporada. É o último ano do presidente Landim. Isso. Ele não vai querer repetir o fiasco que foi 2023. Já começou mal deixando a torcida desse jeito. É. Mas vamos pensar... Se organiza, né? Boa. Se organiza. Está no Flamengo. Primeiro, está no Flamengo. Pensando em bola, porque no Campeonato Carioca perdeu e perdeu muito bem perdido para o Fluminense. Foi. Com tudo que aconteceu no ano passado ainda... você ter esse carinho do torcedor chegando em Manaus, um lugar maravilhoso, a torcida foi lá, ficou no aeroporto esperando. Você tem que retribuir. Então, começando por aí, Landim, começando por aí, você vai ter que trabalhar muito, o time vai ter que começar, o Tite vai ter que trabalhar muito, todos vão trabalhar muito. E vai sobrar para quem? Que caiu no braço da galera, o Gabigol. O Gabigol foi lá no hotel, opa, obrigado aí pelo carinho, obrigado pela força, é só isso. Eu vou pegar no pé de vocês se eu ver vocês descendo de novo em outra cidade e não cumprimentando, tá? E por que você tá de verde hoje? Em homenagem ao Guarani. Direto para Manaus, jogo aberto, acompanhando tudo do Campeonato Carioca, que começa hoje aqui na tela da Band. E a Tati tá lá, marcando em cima do Flamengo, que tem pela frente o Audax, não é, Tati? Isso aqui é... isso aqui é o Mengão. De volta aqui no hotel do Rubro Negro, Flamengo que tem saída prevista para as 5h20 da tarde, rumo aí à Arena da Amazônia, onde vai enfrentar o Audax pelo Campeonato Carioca, Flamengo estreando na temporada de 2024, tentando fazer uma temporada melhor do que foi 2023, já que foi uma temporada marcada aí por decepções. Técnico Tite, como eu disse, com força máxima. Tem aí os seus principais jogadores, os considerados titulares, à disposição. Com exceção do uruguaio De La Cruz, único reforço do Flamengo nessa temporada, jogador que custou 80 milhões de reais, que não vai fazer a estreia contra o Audax,
Jackson, né? Porque não foi inscrito a tempo no Campeonato Carioca. Mas a partir da quinta rodada, aí sim o De La Cruz vai poder entrar em campo. O Flamengo está fazendo uma conexão aqui em Manaus. Amanhã já viaja para os Estados Unidos, onde vai realizar aí pré-temporada, né? Finalizar a pré-temporada, tem dois amistosos pela frente, o Philadelphia Union e o Orlando City. Quando isso acontecer, técnico do Mário Jorge do Sub-20 substitui o Tite e os jogadores da base vão compor o elenco aí para poder seguir no Campeonato Carioca. Vou pedir pro Pinotti virar aí a câmera para vocês acompanharem rapidinho alguns torcedores que estão aqui na porta do hotel desde cedo, no calor, só aguardando o Gabigol aparecer, dar um tchauzinho, a Arrascaeta, a torcida ali com bastante paciência, querendo que os jogadores apareçam, já que ontem eles foram recebidos com muito carinho por aqui. Volto com você, Lívia. Muito obrigada, Tatiana Tavares, está acompanhando o Flamengo bem de perto. Informação, eu e o Ronaldo falamos sobre a saída do Flamengo no aeroporto. O time não pôde até a torcida dar mais carinhos aos torcedores por questões de segurança. Não tinha como, era... Ah, então vamos nos retratar aqui também, né? Então tá certo. Ótimo, tem explicação, então tá tudo certo. Maravilha. Muita gente acharam melhor que o Flamengo, então, saísse pela porta do fundo no aeroporto. Reto e direto, João Paulo Capelanes, quem vence? Flamengo ou Aldax? A pergunta não é quem vence, placar. A pergunta é de quanto o Flamengo vence. Placar. 4-0. Sgarvi, placar para a partida 4. De hoje que vai ser transmitida na Band. Para mim, a goleada do Mengão também, 5-1 esse jogo, para começar o ano. 5? Chico Garcia, todo mundo já tirou o peso das férias, né? Não, agora começou. 6-0 Flamengo. Nossa. Ronaldo Giovanelli, que já está de malas prontas para curtir as férias. Aqui pra placar entrar de férias? Do jogo de hoje. Placar vai ser igual o Rerus lá, o... Jesus. 5-0, 5-1. Não, eu vou ser mais modesto, eu vou deixar um 3-0 pro jogo de hoje, 3-0 pro Flamengo. Calor, né? Partida que a gente... Oi? Calor, né? E tal, calor, todo mundo ainda tirando aquela tiriça das férias, entendi, né? Entendi. Bom, pessoal, é o seguinte, estamos chegando à reta final do nosso jogo aberto. Amanhã, Loirão está de volta, Renata Fan volta, descansada, cheia de energia. Galera, tá na tela aí, cara, o que, que eu posso dizer sobre esta selfie do Pedro com um urubu? Cara, isso foi hoje no hotel. O Pedro acordou com o urubu na janela, tirando uma selfie, galera. Olha aí, cara, que cena, hein? Vamos ver aqui? Pera aí, deixa eu soltar. Olha lá. Querendo entrar pra dentro, viu que o Pedro tava ali, né? Querendo arrancar ali a borracha da janela. Sensacional, hein? Sensacional, galera. Pedro diz que foi acordado por um urubu em dia de estreia do Flamengo. Bem-vindo 2024. Que história, né, cara? Nossa, sensacional, né? Tomara que este urubu possa nos dar sorte hoje. Que o Flamengo possa começar com o pé direito, vencendo. Tem que vencer, né, cara? Vai jogar contra o Aldax, né? Um time humilde, né? Então tem que vencer. Flamengo entra na competição pensando em título, então não pode pensar em outra coisa. É vencer ou vencer, né? Temos aqui o campinho do nosso Flamengo, com Rossi, Varela, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Ayrton Lucas, Gerson, Eric, Arrascaeta, Luiz Araújo, Cebolinha e Pedro. Você concorda com essa escalação? Você escalaria quem? Tiraria quem? Colocaria quem? Fala aí pra mim, quero saber a sua opinião, hein? Temos no banco Gabigol, Bruno Henrique, temos também o Matheus Gonçalves, o De La Cruz não pode jogar hoje, né? Temos o Alan, temos também o Wesley, temos também o Davi Luiz. Quem você trocaria neste time aí, galera? Quero saber a sua opinião, hein? Timaço do Mengão. Muito bem, dito isso, muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho para não perder nada. Isso aqui é Flamengo. Saudações rubro-negras. Fui.